E aí, tá gostando desse vídeo? Então se inscreve em nosso canal para poder acompanhar o nosso trabalho. E se você ainda não deixou o seu like, dá um joinha para poder ajudar o nosso canal. Assista esse vídeo até o fim. E aí, quer aprender tudo isso que você acabou de ver nesse vídeo? Então acesse na descrição desse vídeo o link www.cursodeserralheiro.com.br. Lá eu ensino muitas técnicas de serralheria, no qual te dá a possibilidade de você fazer tudo isso que você viu.